infelizmente, acidente fatal, tá? Um jovem de 22 anos seguia de moto e ali na marginal da 445 ele acabou perdendo o controle e acertou um alambrado, uma grade ali, e acabou... É, uma árvore, infelizmente, uma árvore, ó, acabou acertando a árvore, ó. E além disso, além a imagem da grade e a árvore, ó, como é que ficou a moto. Além da dor da perda desse jovem de 22 anos, no final de semana de Dia dos Pais, a família encontrou um grande problema para a liberação do corpo. Então assim, já está de luto, já está pensando um monte de coisa quando você vê um jovem de 22 anos perder a vida, ainda demora todo aquele trâmite, esse aqui é o jovem que morreu, ó, todo o trâmite para poder fazer a liberação. Vamos entender na reportagem, meio-dia 48, roda aí. Uma trilha de destroços. Marcas de pneu, peças do veículo e galhos por todo o canteiro. Mais à frente, a árvore onde o jovem bateu foi partida ao meio com a violência do impacto. A moto só foi parar alguns metros à frente quando acertou no alambrado na marginal da PR-445. Os socorristas do SIAT foram até o local para prestar atendimento. O motociclista estava gravemente ferido e teve que receber massagem cardíaca. Apesar do esforço dos socorristas, ele não resistiu aos ferimentos e morreu no local. O corpo do jovem, de 22 anos, foi encaminhado até o IML. O corpo de João Vitor ficou por aproximadamente 3 horas dentro da ambulância do SIAT. A demora aconteceu por conta de uma nova orientação de Curitiba, que pede para que o corpo seja levado mesmo sem vida para a unidade de saúde mais próxima, onde o IML deve fazer o recolhimento. Nossa, que coisa, né? Sim. Não falando do acidente, mas para que uma pessoa que já foi atestada ali pelo médico de que está sem vida, para que você vai ter que levar para o hospital, para o IML ter que fazer o reconhecimento de que está morta para depois ir para o IML? Eu não consigo entender. O fato de acionar o SAMU é justamente para isso, porque na viatura do SAMU vai o médico. O médico fala, ó, infelizmente não tem o que fazer. Aqui é código 4, é morte, já vai direto para o IML. Não, tem que levar para o hospital, parar um atendimento, de repente a outra pessoa que está sendo atendida, indo passar por uma cirurgia. Não, peraí, aguenta o doutor aqui, você tem que atestar uma morte para mim aqui agora. Tem coisas assim das decisões do Instituto Médico Legal que a gente não consegue entender. E a família, os nossos sentimentos pela perda aí do jovem de 22 anos.